E vem aí a Feira Internacional das Pescas e Aquicultura de Angola. O evento acontece de 27 a 30 de novembro próximo. Por isso mesmo, uma delegação angolana está na Noruega para beber mais da experiência dos noruegueses em matéria de aquicultura. Aqui na Noruega, o salmão é que está a dar. Este cardume não está nas profundezas do mar. Está sim bem ao lado do homem e bem ao lado de uma pequena tecnologia que permite controlar o nível da temperatura da água, a quantidade de comida certa e ventos que não atrapalham a reprodução de toneladas de diferentes espécies de peixes dentro dos viveiros. A técnica tem o nome de aquicultura e na Noruega é a terceira maior fonte de renda, seguida do petróleo e do gás. De acordo com aquicultores, criar peixes em viveiros não é complexo, mas exige formação, paciência e muito trabalho, porque o peixe, até chegar à mesa para ser degustado, demora 3 anos e passa por 4 fases. Primeiro, é preciso criar os ovos, depois reproduzi-los nestes espaços, seguido do processamento e, por último, a comercialização. A Noruega é líder mundial da produção da aquicultura e os principais mercados de exportação são o Brasil, a Índia, Angola desde 2009, Emiratos Árabes Unidos e outros. Em Angola, a aquicultura já começou a dar os primeiros passos, mas o executivo quer desenvolvê-la de forma comunitária para gerar empregos diretos e renda fixa. A nível da província, mesmo do Kwanza Norte, onde temos o centro de larvicultura, estender para as províncias vizinhas, nomeadamente Bengo, Uige e Luanda, e com o andar do tempo espalharmos essa atividade a nível comunitário por todo o país. Mas também há os projetos de nível comercial, que também podem ser já desenvolvidos. Vão requerer um grau de financiamento mais elevado, mas também é uma área de negócio nova e que os angolanos podem apostar. A Noruega quer cooperar e fala em formação de quadros e atração de investimentos. Existe uma cooperação que já dura 20 anos, mas atualmente existe outra cooperação também que já iniciou há 4 anos, para 4 anos, que é em termos da gestão das pescas e aquicultura. De 27 a 30 de novembro, Luanda vai acolher a Feira Internacional de Pescas e Aquicultura. O evento será promovido pela FIL, Feira Internacional de Luanda. É claramente a mais avançada tecnologia em termos de aquacultura no mundo. Por isso, é um importante mercado de referência para trabalharmos no processo de criação da indústria de produção pesqueira em Angola e os contactos que vêm sendo feitos, portanto, apontam numa parceria que pode ser muito vantajosa para Angola. A indústria da aquicultura na Noruega já começou há 40 anos. Os resultados todos os dias são vistos. Por exemplo, em termos de emprego, trabalham nesta indústria cerca de 20 a 25 mil noruegueses. Só o ano passado, esta indústria lucrou cerca de 9 bilhões de dólares. Agostinho Silva, Pedro Portela e Wandy Majongo, Noruega.